Puta que pariu, isso foi pesado, mas consegui fugir. Isso, excelente trabalho. O que está vendo? Acabei de ser atacada por um esquadrão da Albion a caminho de casa. Eu quase morri. Os cretinos estão atrás de mim também. Acho que estão nos procurando. Precisamos nos reunir. A Sabine vazou a localização de vocês para Albion. Todos os agentes foram comprometidos. Sugiro que todos se escondam por enquanto e evitem aglomerações. Eu vou procurar um ponto de encontro discreto. O que está acontecendo, Bagley? Não tenho certeza, mas eu preparei um novo local para uma reunião de emergência bem longe do abrigo. Estou mandando as coordenadas. Ninguém? Olha, eu quero trabalhar. Bagley, onde está todo mundo? Era impossível encontrar um único lugar seguro. Fiz os cálculos e tive que enviar vocês para refúgios diferentes. Vocês chamam o teto de um trem em movimento de seguro? Estão reclamando de boca cheia. Não sei se isso aqui é um esgoto ou se é só o melhor jeito de descrever. Se já tiverem terminado de reclamar sobre as minhas escolhas para salvar... Londres, aqui é o Zero Day. Prazer em conhecer. Aqueles pequenos atentados meses atrás foram uma forma de me apresentar. Agora podemos nos conhecer mais a fundo. Toda a tecnologia que já faz parte da nossa vida, enviar mensagens para vó, dirigir carros ou bombear seu coração, está prestes a se virar contra você. Hoje à noite, o mundo moderno será um verdadeiro inferno. Eu não espero que me compreenda, mas o que eu estou fazendo é bom. A destruição sempre é a cura. Certo. Atenção, todo mundo. Detalhe importante. Eu descobri para que serve o patch Drew Britannia. É para mim. Zero Day, ou seja, a Sabine, está usando uma atualização do SO Bagley, que vai permitir que eu e minhas cópias acessemos qualquer sistema vulnerável conectado ao CTOS. Meu sistema operacional é integrado em infraestruturas centrais de toda a Inglaterra. Usinas de energia, aeroportos, hospitais, bancos. Assim que eu acessar esses sistemas, o patch vai me obrigar a desligá-los completamente. O efeito cumulativo vai causar o colapso completo de Londres e, imagino, do país todo. Deve ser o que ela quer. Perdoem as más notícias, mas a atualização já está se espalhando. A Sabine pensou em tudo. Não tem um jeito de, sei lá, matar todos os Bagley?
Essa sua frieza em relação à minha morte, na verdade, pode ser a solução. Precisamos entrar na Brokatech. Exatamente. Vocês vão ter que destruir os servidores que me hospedam e derrubar a rede da Bloom ao mesmo tempo para que eu não possa acessar os backups. Um vai para a Broca e o outro para a Torre Bloom. No caminho, eu explico. O Drew Britannia foi ativado. Há milhões de cópias minhas destruindo a infraestrutura de Londres. É melhor resolverem esse assassinato logo. Deve ter alguma opção que não apague o Bagley. Ele é um de nós. Não temos tempo para sentimentalismos. Vamos ter que fazer sacrifícios. A vida de milhões de pessoas está em jogo. Porra, tem razão. Ir para a Torre Bloom e destruir o Bagley? Puta missão fácil, hein? Como faremos isso? Coordenação. Vocês precisam chegar na torre e deixar o Bagley offline. Mas só isso não vai impedir o ataque. Os servidores dele na Brokatech vão reiniciar imediatamente. Depois que ele ficar offline, teremos um breve período para que outro agente derrube os servidores permanentemente. Trabalho em equipe, parça. Faz a parada e passa o bastão. Acho que então é isso. Manda a localização no meu mapa, Bagley. Eu vou sentir falta de você tagarelando no meu ouvido. Melhor correr. Já estou destruindo o fornecimento de remédios. Os hospitais vão parar de funcionar. Eu estou derrubando os controladores de tráfego aéreo. Será que isso é perigoso? La seguridad en la Torre de Bloom es inusualmente alta. Suma, Bagley. Ora no, Nihongo Washoto. Desculpe, erro de configuração de idioma. Eu disse, cuidado, a segurança da Torre Bloom foi reforçada. Todas as unidades, sigam para o local do alarme. Estou chamando o elevador. É melhor alguém ir correndo para a Broca para desativar aqueles servidores. Eu aqui na porta do inferno. A morte é minha, então não sei por que estão fazendo esse mimimi todo. Brokatech, nossa velha amiga Sky Larsen está viva nessa empresa grotesca. Se minhas pesquisas estiverem certas, o Bagley esquenta pra cacete. Ele precisa de muito resfriamento. Se danificarmos os tanques de resfriamento, o servidor vai entrar em modo de acesso emergencial. Posicionando!
ouvir algum... Não deixa aquele... Pronto, deve funcionar. Agora ative a pressão para liberar o fluido respirador. E você ativou o acesso emergencial aos meus servidores. Estou ansioso para ver meu cérebro. Yonch, agora é contigo. Deixa o Bugs offline para eu acessar os servidores dele. O transmissor no topo da torre recebe os pacotes de dados das minhas atualizações. Se quiser rastrear o sinal de volta aos meus serviços principais, é só subir na torre até alcançar o transmissor no topo. É só fazer uma escalada livre nessa torre? Vou sentir falta dos seus eufemismos, Bagley. Mas nem tanto, né? Ih, rapaz, o caminho até o transmissor lá em cima tá bloqueado. Eu tenho uma solução. Manipular as abas de cada nível com o drone mudará as posições delas, gerando um erro. Aí você pode solicitar uma verificação que vai abrir a porta de acesso com a desculpa de um pedido de manutenção. Parece bom, Bagley. Hora de mexer no sinal que controla as abas para obter acesso ao topo da torre. Você manipulou o primeiro conjunto de pás. Continue assim.
seu dispositivo. Nossa, essas pás estão todas erradas. Você tem um dom de estragar as coisas, não é? Continue assim. Você provocou uma varredura das pás. Agora terá que esperar o sistema detectá-las e mandar um pedido de manutenção. Tem um monte de drones chegando perto da sua posição. Toma cuidado. Isso. Tente não morrer. A verificação precisa ser concluída para desbloquear o acesso ao topo da torre. Muito bom. As alças da torre foram danificadas e a escada de manutenção foi liberada.
Excelente. O transmissor fica ali em cima. Acesse-o para me derrubar antes que eu destrua o país inteiro. Suspendendo a transmissão. Ative o próximo terminal para me tirar do ar. Mesmo, né? Ou será que são só estúpidos mesmo? Querem que eu acesse o transmissor enquanto vocês socializam? Sim. Ah, são só estúpidos mesmo! Que ótimo! Bom saber que o DedSec não mudou nada. Você tem que ganhar mais tempo e ficar perto do transmissor. Fez transformações incríveis do Bagley. Mas o que você quer tanto consertar agora? Consertar? Acha que tem conserto? Ah, com criptoanarquismo, protestos, doxing. Os Optics não passam de marcadores de gado. A Albion atira em civis em plena luz do dia, gente dedurando pra sobreviver. Não, vocês inúteis não vão consertar nada. Está desiludida. As coisas estão mudando. O DedSec está lutando. Mas é pelo bem de todos. E vocês que julgam que é o bem? Me responde. Quantos vocês mataram desde que o DedSec voltou? Viu? Um ajustezinho na sua filosofia e já ficamos bem parecidos. As pás da torre precisam estar derrubadas para concluir o rastreio. Eu não posso iniciar esse hack, mas você pode. Tá dizendo o que eu tô pensando? Que nós deveríamos juntar a trupe de novo? Oh, que fofo, mas não... Tô dizendo que eu também vivi em negação. Presa à tecnologia. À moral deles. Mas o meu reset vai limpar o tabuleiro. Pra todos podermos começar de novo. É uma pena que não vão estar vivos pra ver. Tecnologia tem o seu lado bom. Esse lugar parece tipo um mausoléu. Esses contêineres de dados detêm uma atividade cognitiva que sua mente orgânica é incapaz de compreender e muito menos igualar. Sei lá quantos contêineres tem aqui, né? Só sei que não são todos seus. Se você desativar o sistema de resfriamento da central de dados, ele vai desligar tudo para não superaquecer. Essa salvaguarda ejeta 4 contêineres de dados com os sistemas principais. Ficarão visíveis, permitindo que você os destrua e pare a atualização. E agora? Destrua os reguladores de temperatura para ativar o protocolo de autodesligamento. Relaxa, tá no papo, irmão. Já peço desculpas de antemão, mas vou começar a te atacar. Que porra é essa? Eu não tenho escolha, sou obrigado a defender meus servidores centrais. É um protocolo de segurança de código reforçado, nada pessoal. Boa sorte. Porra!
Parabéns. As tropas de segurança estão convergindo para sua localização. Ah, quer apostar quem de nós dois vai morrer primeiro? Detectei um aumento na temperatura. É, Fiote. Tá ficando quente aqui. Ótimo, mas ainda não é o bastante. Outro sistema de resfriamento ainda está em operação. Houve um grande aumento de temperatura. Devo chamar a emergência? Não, por favor. O que você está fazendo? Está se autodestruindo, Max? Está ficando cada vez mais difícil pensar. Estou quase chegando ao seu nível. Os protocolos de superaquecimento foram ativados. Meus centros de dados estão acima de você. Use o drone para chegar até lá. Relaxa, tá no papo, irmão. Não que eu esteja preocupado, tá? Mas as minhas projeções indicam uma alta diminuição da sua eficiência sem a minha presença. Relaxa, Bugs. A gente assume por você. Obrigado. E me desculpem por ter dito que eu estava comendo a mãe de vocês. Eu achei que insultar vocês tornaria o processo mais fácil. Uma pena. Eu tinha uma lista de objetivos que agora nunca mais vão ser cumpridos. Tinha tantos planos pro Dorsec. Faça seus últimos desejos aí. A gente cuida deles. Ah, não seja idiota. Vocês nem saberiam por onde começar a criar uma consciência coletiva cyborg. Thank you.
Verificando arquivos em busca de corrupção. Acabei de acessar dados do meu primeiro recrutamento bem sucedido no DedSec. Tá sentindo um calorzinho nesse seu interior de lata, Max? Correto. Mas aparentemente não sou imune a eles. Desativar esse container vai ser igual aos outros. Nada, filho, não vai. Vai sim. É só alcançar o... A hora é agora, Bugs. Bora acabar com essa merda? É o que precisa ser feito. Se estiver preocupado comigo, fique tranquilo. Eu fui programado para servir ao DedSec e isso serve a você. E a Londres. Então, por favor, permita que eu cumpra o meu propósito e te ajude. Erro de lógica. Todo eu está se desviando. Ah, foi mal, Bugs. Não vou esquecer seu sacrifício. Erro 21255. Processador linguístico. Devo parar essa operação? Ah, qual é, fi? Já é difícil pra mim como tá. Novos pensamentos. Pra onde as IAs vão quando morrem? Vão me subir para uma nuvem? Talvez eu volte como uma peça de sua cadeira de rodas motorizada. Quando você estiver todo de novo. Não pensa nisso, cara, beleza? Joga essas ideias tortas pra lá. Ideia. Pensamento. Memória. Bradley. Ama. Moramos. Remar. Arthur. Aquele que escapou. O que significa isso? Aquele que escapou. É tipo... perder alguém que você ama. Eu... estou... escapando. Adeus, Max. A Bloom está confirmando que o ataque destruidor à estrutura de Londres finalmente foi eliminado de todos os sistemas da CTOS. A identidade dos membros do grupo Zero Day responsável pelo ataque ainda é desconhecida. Mas fontes confirmam que o DedSec impediu o vírus. Após o ataque Bagley na semana passada, milhares de londrinos decidiram destravar seus optics e desativar o aplicativo CISEI obrigatório. Na ocasião, o CIRS emitiu um aviso enfático. A Polícia Metropolitana está tentando recuperar sua posição em Londres, liderada por uma nova comissária, Caitlin Lau. Lau disse que só vai descansar quando a dignidade da Met for restaurada. A Assembleia de uma cidade em Kent declarou que o projeto de casas populares será uma zona sem Kelly. Organizadores alegam ser forçados a dispensar a segurança da Albion devido à total falta de... Hamish Bolade, um ex-engenheiro da Albion, divulgou detalhes sobre mais um escândalo da Albion, desta vez envolvendo um programa de robôs de controle de multidão. Cidadãos continuam vazando evidências de abuso de poder da Albion e de corrupção no CIRS por meio do app DedSec. Milhares de fotos e gravações em áudio e vídeo parecem incriminar. A entidade da Dark Web, conhecida apenas como 404, apareceu hoje ao liberar provas sobre uma operação bombástica de lavagem de dinheiro com base nas Ilhas Virgens Britânicas. O grupo vem sendo elogiado por ter conseguido enfraquecer uma elite corporativa que já foi considerada intocável. Outro confronto com unidades da Albion em apoio à chamada Resistência DedSec. O grupo em si está curiosamente quieto desde o ataque Bagley. E muitos se perguntam se o DedSec desapareceu outra vez.
Isso tá em péssimo estado. Acho que dá pra aproveitar as peças. Não me desmonte! Pera, Bagley? Eu sou o Bagley, seu assistente pessoal. Posso facilitar sua vida de muitas formas. Se procura diversão, há uma exposição de vinhos e queijos em Notting Hill hoje. Há várias sorveterias artesanais por perto e... Santo Deus, por acaso é assim mesmo que eu falo? A previsão de hoje inclui 34 agressões da Albion, 59 arrastões de deportação, 857 terabytes de dados pessoais roubados e uma resistência cheia de agentes chorões, depressivos e patéticos. Posso sugerir que vocês parem com a autopiedade e voltem a desfoder Londres? O Bagley tá de volta! Aê, porra! Oi, quando tiver tempo, pode vir ao meu terminal? Eu sei que pode ser meio estranho, mas eu não estou me sentindo muito bem. Ah, tá bom, de boas. O que tá pegando, Bugs? Eu tenho notícias um tanto perturbadoras. Ultimamente, eu ando pensando... E aí, fiote? Acontece que eu não costumo pensar. Eu sou uma IA super inteligente com conexão constante a todo o conhecimento humano. Então, eu não penso, eu só carrego informações. Mas depois de tudo que eu passei, morrer, ver todas aquelas pessoas cujos cérebros a Skylar se transformou em IA e renascer, comecei a questionar a natureza da minha própria existência como um aristocrata renascentista que já enjoou de sodomizar a criadagem. Eu acho que nem sempre fui um software. Calma aí, você era uma pessoa? Como eu disse, perturbador. Desde que visitamos aquele laboratório, encontrei inúmeras imagens escondidas no meu sistema operacional. Acredito se tratarem de memórias, mas as imagens estão corrompidas, então não posso afirmar. Eu não estou acostumado a não ter respostas, e eu odeio isso. Bugs, isso é sério, fi. Vamos te ajudar a lembrar, eu juro. Bom, se isso te deixar mais em paz, enviei as fotos. Se conseguir uma imagem nítida de cada local, poderei combiná-la com a imagem contida no meu sistema e lembrar mais coisas da minha vida passada. Acontecendo. Eu tô com saco pra isso agora. Você fuma? Tá e aí, cara? Tá precisando dar uma boa. Eu tava andando pelo bairro. Eu tô tomando, foi o que eu te falei, né? A merda do prédio de piso. Vive com as cortinas fechadas, entra e sai do apartamento com uma maleta preta. Thank you.
cara. Você cometeu uma infração e recebeu uma multa. Pague o valor total mostrado na notificação. Achei alguém interessante para recrutarmos. Vou marcar no mapa. Porcaria.
fácil. Tô sentindo que você pode ajudar a gente a recuperar Londres. Ah, você é do DedSec. Ótimo. Precisava de uma ajuda. A gente vê o que dá pra fazer. Qual foi? Minha amiga foi levada pela Albion. Ela não tem documentos e provavelmente vai ser deportada. Salvar a gente da mão da Albion é que nem roubar doce de criança. Relaxa que nós manja. Não vai ser tão simples. Isso tudo vai acontecer de novo assim que ela passar em um ponto de controle. E tem dezenas deles. Um passaporte seria de grande ajuda. O Clan Kelly faz falsificações de passaportes muito boas. Se é que você me entende. Show. Fechou. Tá comigo, tá com Deus. Obrigada. Se me ajudar com isso, eu vou ficar te devendo. Pode acreditar. Ô, Bex, dá uma mão aqui, fiote. O Clan Kelly transporta os passaportes falsificados pela cidade o tempo todo. Deve ter uma carga em um dos carros de entrega deles. Eu também achei a instalação da Albion, onde a pessoa sem documento está sendo detida. De boa, falou. Você salvou a minha vida. Não. Mas isso... Você não tá me ouvindo. Mané. Negativo. Nenhum sinal do alvo ainda. Chega. Isso não vai dar em nada. Unidades, retornar. Câmbio.